Mulher Mais negra. uma militante. Mais uma militante. Marielle movia as Marielle estruturas. Não, não, não. Não, não. Moveu, move e moverá. Hoje sua voz ecoa hoje ainda sua mais voz alto. Ainda mais rio, alto. Enquanto só rio. Pensa em chorar, só pensa em chorar. Executada sangue frio. Executada não mais sangue de frio, repente. Não foram mais quatro que de repente. Foram quatro mente. Tiros gente, em sua mente. Gente, parem de matar a gente. Parem de matar a gente. Esse assunto é urgente, Esse Marielle. Esse assunto é urgente, Marielle. Presente.